Gente, voltei. Foz do Iguaçu. Olha que top essa imagem que eu estou mostrando para vocês. Lindo demais, somos ricos, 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 Brasil é rico. Deixe seus comentários se vocês gostaram dessa imagem, linda demais. Vou tentar chegar perto. Tá, tô com meu bebê aqui, ó. Meu bebê tá aqui comigo, morrendo de frio. Tá fazendo muito frio, vocês não tem noção. Olha como eu tô. Vou tentar virar aqui. Não dá. Ai, meu Deus, meu Deus. Pera aí, calma. Calma, calma, calma. Muita calma nessa hora. Olha aqui. Ó, ó, ai, ai, que frio. Gente, tá loucura, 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 loucura. Olha, vocês só estão aguentando. Vou tentar chegar. Vou tentar chegar ali na garganta, lá embaixo. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. Vão comigo, vão comigo. Me dá a mão, Caio. Vamos tentar. Vamos lá? Todos preparados? Tá. Vamos lá. Vamos lá, Caio. Preparado? Preparado? Vamos lá. Segura a mamãe. Tá ventando muito. Caramba, os pessoal estão correndo. Quando eles estão indo embora, eu estou chegando. A gente não tá aguentando. Caramba. Estou atravessando, gente. Kauai. Povo do Kauai. Olha, tá demais. Top, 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 top. Caramba. Água geladinha. Água gelada. O pessoal tá tudo correndo. Ai, literalmente mágico. Uhul! Uhul! Que top! Que top! Vou tentar chegar lá no final. Olha lá. Meu Deus, será que eu aguento? Gente! Uhul! Olha aqui, guys! Caramba, caramba! É lindo de morrer demais! Olha aquele lá! Meu Deus! Ai! Tá com vontade de desistir, gente! Ai, não! Não vou desistir por causa de vocês! Vambora, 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 vambora! Tá frio demais! Eu tô me molhando toda! Meu Deus! Que top! Gente! Eu tô querendo desistir! Meu Deus! Caramba! É água demais na cara da gente! Loucura, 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 loucura! Uhul! Ai, meu Deus! Dá medo, tá? É muita água. Chegamos, chegamos, chegamos!